Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, é o seguinte, estou aqui com uma corridinha de volta aqui de GTA, vou com o meu Osiris aqui, claro, óbvio, confirmar. Estamos na corridinha acrobática, Turbo Tunnel by Van. Bom, tem uma boa classificação na internet, aqui online, vamos ver se é boa mesmo e só chega dando like logo. Six and a half hours later. Muito bem, vamos iniciar aqui essa corridinha. Primeiro fantasma aqui, são 7 milhas, cara. São 7 milhas, é muita coisa. Mas vamos que vamos, vamos que vamos. Mudou as missões que dá 2 de XP, vamos fazer então. Depois já vê aí, depois tu me diz qual que é. Pô, mas a caixa tava dando muito, cara. Uou! Caramba, gostei dessa aqui, tá bonito por enquanto. Cara, eu tô destreinado, eu não jogo uma corrida GTA há muito tempo. Eu também. Muito show, cara. É muito bom, é muito gostoso. Acho que o que eu mais gosto do GTA não são as missões, são as corridas. E olha que eu não gosto de jogo de carro, hein. Cê é o bichão mesmo, hein, doido. Uou! Fiz de propósito aqui só pra dar uma variada aqui. Gostei. Bonito, bonito. Ah, essa corrida aqui tá bem maneira, bem interessante. Eu tô em primeiro... E o Rafi deve estar... Aonde está o Rafi? Está na linha de chegada ainda. Onde ele está, tá? Nem saiu do lugar. A gente vai mostrando aqui na live aqui pra galera aqui, como é que estão essa... Olha que maneiro, bonito isso aqui, hein? Cara, eu estou acelerando o meu máximo, mas parece que tá lento, né? Mentira! Eita! Ó, de ladinho, de ladinho. Uou! De ladinho! Eita! Cacilda, pensei que eu ia pro saco. Uou, não, cara. Cara, essa corridinha aqui, cara que fez, realmente mereceu a nota aí. A galera tá dando 77% de aprovação aqui nessa corrida. Cacilda, realmente. Aprovado, por mim tá aprovado. 77% de aprovação, por mim tá show. Tô voltando. E o Rafinha me pegou ainda. Bateu. Foi na ganância aí, ó. Ô, Rafi, foi na ganância, cara. Aí não dá certo, não, cara. Ganância de passar. Uou, bonito, hein? Cinematic ali, show de bola. Ó, a Vitória. Só partir pro abraço, Vitória. Galera, foi só pra mostrar essa corridinha. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de se inscrever e me seguir nas redes sociais também. Me segue no Twitter, Facebook. É isso aí. Coceiro no olho danado. Agradeço pela sua audiência, um abraço, até o próximo vídeo. Fui!